A ginástica rítmica é um esporte que envolve muita elasticidade, disciplina e foco. Só eu treinar, treinar, treinar e ter força de vontade. Essa aqui é a Gabriele, ela tem 8 anos, está no comecinho ainda da GR, é bebê ainda, faz 4 meses que ela está participando do projeto. Gabriele, como é que é o GR na sua vida? O que representa? É, o GR é minha vida. Eu respiro o GR. É emocionante fazer GR. Isso porque as atletas com apenas 9 anos de idade se tornam profissionais. Ana Júlia, quanto tempo você está participando aqui que você é atleta do GR? 7 anos. Você começou bem novinha, então. Sim, com 3 anos e meio. E quais competições você já participou? Eu já participei do Paranaense individual, brasileiro de conjunto, brasileiro individual e sul-americano individual. Para as meninas obterem o sucesso, o amor, o carinho e o cuidado da treinadora é essencial. Eu sou muito mãezona, eu sou de pensar com muito carinho nelas, mas eu sou muito exigente. Né? Consigo mesclar um pouco da minha exigência e do meu carinho por elas. A gente sai feliz da quadra, pula na prof, abraça, joga o aparelho, sai conquistada. Como a gente brinca, pode não parecer, mas eu gosto de ganhar. Né? Então eu sou exigente para que elas deem o melhor delas. Resultado das competições nada mais é do que o desempenho delas no treinamento. Elas precisam de se dedicar aos treinos, buscar sempre melhorar. Eu preciso me esforçar nos treinos e se esforçar na competição, porque não me adianta eu esforçar no treino e na competição ser jogada, assim, ser qualquer coisa. Aí tem que valer a pena. A alimentação, o cuidado com o corpo e uma boa noite de sono são as principais ferramentas para um bom desempenho nos treinos. A minha rotina, eu tenho que cuidar da alimentação, não comer muita fritura e eu tenho que dormir 9 a 10 horas. Eu não posso ficar comendo muita porcaria, chips, coisas que têm gordura, né? Eu tenho que dormir cedo para eu acordar bem disposta. A rotina lá em casa, geralmente 9 horas da noite a gente ela já está deitada, já está na cama. Alimentação também, principalmente de manhã. E daí aqui é controlado, ela almoça aqui e daqui na escola também é tudo controlado a alimentação. Pega no pé dela a respeito da alimentação, a respeito de dormir cedo. Com certeza, porque é uma vida bem puxadinha. Quando se entra em um tatame, o primeiro destaque de uma ginasta é a sua aparência. Assim, o brilho e os diversos cortes dos colãs são os grandes aliados em atrair e embelezar ainda mais as meninas da GR. É, a parte de costura a gente manda fazer por uma mulher que tem visão nisso, né? Ela faz, e daí a gente parte de bordado, eu faço, eu coloco as pedras. É difícil, mas a gente ajuda. É um trabalho artesanal, então valoriza, né? A música é uma aliada para o desenvolvimento da dança, onde floreiam os movimentos diferenciados que só a GR possibilita.